Bora lá, galera. Primeiramente, né, um bom dia a todos, a todas. Tudo bom com vocês? Vocês estão bem? Estão com... Tudo muito bem, tudo muito bom, tudo em paz, tudo em ordem, né? Todo mundo feliz aqui, todo mundo fazendo assim com as mãos, né, gente? Tá todo mundo feliz. Muito bem, é isso que eu queria ouvir de vocês. Mas hoje, meu amigo, minha amiga, nós vamos falar, né? Primeiro, vamos recapitular a aula passada, né? Pra relembrar vocês. Teve gente que esqueceu por causa do jogo, né, e tal, né, um jogo muito roubado, né, né, só pra avisar, né, só, vai ter revanche, só avisando, viu? E vai matar o Mário. Se for o caso é X1, que eu não tô nem vendo. Ó, né, parabenizar também a Rinha do Carimba, né, tudo muito bem, bem mais ou menos, mas vai dar certo, é bom. Aí Como ela vai ganhar tudo. é? É, Aí verdade. eu tenho nós, aí eu vou te dar as costas. Aí eu tenho nós. As duas, né? Carregaram, ó. Gente, ó, gráfico da função afim. Só relembrando, gente, o que é função afim? Vocês lembram? O que é função afim? Função afim, galera. Não? Ei, como você tentaria saber qual é o Função afim, ó. Ei, função afim é função do primeiro grau, tá? Do primeiro grau. Função afim é função do primeiro grau, tá? Então, ó, vamos pegar aqui o gráfico, mas considerando apenas o eixo das abscissas. O eixo das abscissas é quem? É o do X. Lembrando que o gráfico possui dois eixos. O eixo que é vertical é o chamado eixo Y, o eixo das ordenadas. E o eixo deitado é o eixo das abscissas, que é o eixo do X. Por que que a gente só vai considerar o eixo do X? Porque a gente quer saber o zero da função aqui. Presta muita atenção. O gráfico da função, ele tem duas características. Ou é uma, ou é outra. Ou a função vai subindo, ou a função vai descendo. Se ela for subindo, ela é uma função crescente. Se ela for descendo, ela é uma função decrescente. E aí presta muita atenção aqui, ó. Tu vê como ela está subindo? Ela tem uma hora que ela passa pelo eixo. Ela atravessa o eixo X. Seja na função crescente, seja na função decrescente. Só que enquanto ela não passa, ela vai assumir características diferentes. Se ela tiver à esquerda do ponto onde ela passa, ou à direita desse ponto onde ela passa. Esse ponto onde ela vai passar pelo eixo X é chamado de quê? Zero da função. Isso já foi explicado. O que é o zero da função? O zero da função é o valor do X, tá bem aqui, ó, o valor do X que faz a função ficar igual a zero. Até aí, beleza? Beleza. Então, ó, pega a função crescente. Se o X estiver mais para a esquerda do zero, se é mais para a esquerda do seu zero da função, os resultados aqui vão ser o quê? Negativos. Se ele estiver bem aqui em cima, aqui ele vai ser o quê? Zero. Zero da função. E se ele estiver aqui na direita, ele vai ser o quê? Positivo. Lembrando, eu não estou falando do valor do x, eu estou falando do valor do f de x, o valor da função. A função vai ser negativa em uma parte, vai ser zero nesse ponto e a função vai ser positiva para cá, para a direita. Isso quando a função for o quê? Crescente. Agora, quando for decrescente, a característica ela é invertida. Para cá, para a esquerda, ó, ela já começa valores positivos e percebe que ela vai diminuindo, diminuindo, diminuindo até chegar aqui, ó, que ela vai ser quanto? Zero. Zero da função. E depois desse zero, ele vai assumir valores o quê? Negativos. Beleza, gente? Beleza. Agora a gente precisa saber quem é esse zero da função. Como é que é esse esquema do zero da função? Que valor é o zero da função? E existe uma formulazinha para a gente saber o zero da função em toda e qualquer função, assim, um jeito geral. Qual é o jeito geral? É isso daqui, ó. Tu sabe que toda a função ela é dada por essa estrutura aqui, né? A x mais b, não é isso? Então, se eu quiser saber o x,
que faça com que o resultado dê zero, que é calcular o zero da função, né, ó? Zero da função é o quê? É o valor do x que faz a função ficar igual a zero. Então, pega a função igual a quanto? A zero, ok? Pega o b, passa para o outro lado, fica negado. Pega o a, passa para o outro lado, faz dividir. Por isso que aqui fica menos b sobre a. Deu para entender por que o x vai ser o menos b sobre a? Vou explicar. Tá vendo essa estrutura aqui? Primeiro tu tem que isolar quem tem x. Quem não tem x, tu passa para o outro lado. Que é quem? O b. Ele estava positivo, ele vai passar como? Negativo, beleza. E depois aqui o A está multiplicando, ele vai passar para o outro lado pronto. Dividindo, então fica menos B sobre A. Esse valor aqui é garantido que o X que tem esse valor aqui vai ser o zero da função. Por que, que é garantido? Porque o valor de X que vai fazer com que o resultado dê o quê? Zero. Se o resultado deu zero, o valor do X que vai fazer isso acontecer é o meu zero da função. Lembra, eu não estou falando que o x vai valer zero, não é isso. Eu estou falando que o x vai ser um determinado valor, pode ser qualquer valor, mas que a função vai zerar. Entendeu? Entenderam, gente? A função zerou, o valor do x que fizer essa proeza é o zero da função. Beleza? Tranquilo? Então o valor final é zero. O valor da função é zero. O valor da função é zero. Tu vai encontrar um valor de x que faça com que isso aqui dê zero. Beleza? A gente vai ver exemplos na atividade que a gente vai corrigir. Então aqui, ó, tendo o valor de x definido, como é que é o esquema aqui, ó? Se o x for menor que o menos b sobre a, que é o zero da função, se o x for menor que o valor do zero da função, menor é para onde? Para a esquerda, né? Se o x estiver aqui na esquerda, os resultados serão como? Negativo. Negativo. Então, f de x vai ser o quê? Negativo. Beleza, gente? Agora, ó, se o x for exatamente o menos b sobre a, que é esse ponto aqui, o f de x vai ser quanto? Zero. Porque se eu tiver o menos b sobre a sendo x, a função vai ficar igual a quanto? Zero. Lembra disso, né? E se o f de x, ou se o x for maior que o zero da função, se o x for maior que o zero da função, ele vai para a direita aqui, né? Então vai pegar resultados do quê? Positivos. Então aqui, o f de x é positivo. Beleza, gente? Agora tu olha o gráfico de baixo. Por que o gráfico de baixo? Porque agora a gente está pegando a função decrescente. Pegando a função decrescente, se o x for menor que o zero da função, lembrando que o zero da função é menos b sobre a, se o x for menor que esse valor, ele vai pegar valores aqui da onde? Da esquerda, né, ó? Então o resultado vai ser o quê? Positivo. Quando ele é menor, ele pega o resultado da esquerda. Exatamente. Positivo. Se o f de, ó, se o x for igual ao zero da função, se o x for o zero da função, que é justamente nesse ponto aqui, quando é que vai valer o valor do f de x? Zero. Quando o x é o zero da função, a função é zero. E quando o x for maior? Quando o x pegar valores da direita aqui, ó, o resultado vai ser o quê? Negativo. Perceba que a relação ela é invertida, tá? Relação é invertida. Aqui é negativo, zero, positivo, crescente. Aqui é positivo, zero, negativo, decrescente. Beleza aí, gente? Deu para entender? Vamos fazer uns exemplozinhos, né? Umas questõezinhas, tá? Página 272, não é isso? É
2 é de 2, é? Questão 1. Observe o gráfico da função f de x é igual a menos x mais 3. F de x é igual a menos x mais 3. Ele dá o gráfico também, né? Oh. Diante do que foi explicado, viu? Tu não precisa do gráfico, mas o gráfico já te ajuda bastante. Letra A. Ele quer saber, para quais valores de x, né? Ou, para qual valor de x, o f de x é zero. Quando é que a função é zero? Quando é do meio. X, é igual a... tá no ponto x, x vai ser igual a quanto? Zero. Pra zerar. Tenho que fazer essa função dar zero. Menos 3 sobre 1. Ó, menos x, ó, presta atenção. Menos x mais 3 tem que dar igual a quanto? A zero. Tá certo? Se essa função zerar, que é o que eu estou obrigando a fazer, o valor de x vai ser o zero da função. Ele quer saber qual é o valor de x. Qual é o valor de x? E o f de x é zero. Então, primeiro passo. Passa o 3 para cá, fica menos x igual a quanto? Menos 3, né? O 3 estava positivo, passou para o outro lado negativo, ok? Beleza? E agora você troca o sinal. Troca o sinal. Ou seja, vai ficar x igual a 3. Beleza? Então, se o x for 3... Se o x for igual a 3, o que acontece? Se o x for igual a 3, a função fica igual a 0, que é justamente o que a letra A está pedindo. Beleza, gente? Entendeu como é? Beleza? Letra B. Letra B. Para quais valores de x temos f de x maior que 0? Para quais valores de x temos f de x maior que zero? Se você olhar para o gráfico, você vai saber de cara. Agora, se você não olhar para o gráfico, o que é que você pode fazer? O a aqui é negativo ou é positivo? Negativo. Então, a função é crescente ou decrescente? Decrescente. Se é decrescente, você pega isso aqui, ó. Ele quer f de x positivo. Então, o x tem que ser quanto? Hã? Como? Menor. Se o f de x é positivo, o x tem que ser menor. Porque a função é decrescente. Eu peguei o gráfico de baixo. Se a função fosse crescente, positivo seria o x sendo maior. Mas como aqui a função é decrescente, o x tem que ser o quê? Menor. Então, vou botar o x é menor que 3. Pronto, só isso. X é menor que 3. Se você souber interpretar, você só resolve isso aqui. Pronto, pá. Ok, gente? E por fim, letra C. Ele quer saber os valores de x que fazem com que a função seja negativa. Quando é que a função é negativa? Quando x for maior. Quando x for maior. Então, você responde x maior que 3. Lembrando, o 3 nessa função, o 3 é o zero na função, ok, gente? Beleza? Então, essa foi a primeira questão aí, ó. Difícil?
tava falando. Segunda, determine para quais valores reais de x a função f tem valores de f de x positivo, negativo e nulo. Ou seja, segunda questão é a mesma coisa. Ó. Segunda letra A, qual é a função? F de x é igual a 7x menos 3. Ó. F de x é igual a 7x menos 3. Aí o que é que tu faz? Primeira coisa, tu coloca igual a zero. Então tu faz aqui, ó, 7x menos 3 igual a zero. Tu passa o 3 pro outro lado, fica 7x igual a quanto? 7x igual a 3. E depois tu passa o 7 dividindo, vai ficar o quê? X igual a 3 sétimos. Tudo bem, gente? Essa função aqui é crescente ou decrescente? É crescente. Crescente. Então quando é que o x, ou quando é que o f de x é positivo? F de x é positivo quando o x for maior que 3 sétimos. O f de x é zero quando? Quando o x for igual a 3 sétimos. O f de x é negativo quando? O x for menor que 3 sétimos, ok, gente? É isso que tu tem que fazer. Primeiro passo, tu iguala a zero e acha o x. Segundo passo, tu interpreta se a função ela é crescente ou decrescente. Interpretou, tu faz os três casos. Beleza? Essa vai pra prova. Certo? Letra B, vou fazer aqui em cima também, letra B, ó. Qual é a função? F de x é igual a menos x mais 8. F de x é igual a menos x mais 8. Primeiro passo. Primeiro passo. Igual a zero. Então fica menos x mais 8. Igual a zero. Passa o 8 para o outro lado, vai ficar quanto? Menos x igual a menos 8. Troca sinal. X igual a 8. Tudo bem? Dá para fazer a conta de zero? Hã? Dá para fazer a conta de zero? Dá. Dá. Pode ser, por favor. Botando o zero para cá? É. Zero é igual a menos x mais 8.
passa o x para o outro lado. X igual a 8. Mesma coisa. Mesma coisa, não muda nada. Entendeu? Quem eu passar para o outro lado, tranca o sinal. Passei o x, tranca o sinal. Então, ó. O f de x. O f de x, ele é maior que zero quando? Quando o x for menor que 8. Por quê? Porque a função ela é decrescente. Aí, ó, tu se liga, tu se liga. Quando é crescente, é o mesmo sinal da desigualdade, tá vendo? Se a função for crescente, é o mesmo sinal de desigualdade. Maior, maior, igual, igual, menor, menor. Beleza? Se a função for decrescente, troca o sinal da desigualdade. Ó. Se é maior, aqui é menor. Entendeu? Quando é que o f de x é zero? Quando o x for 8. Quando é que o f de x é menor que zero? Quando o x for maior que 8. Beleza? Tranquilo aí, gente? Letra B? Posso apagar aqui embaixo? Letra C. F de x é igual a 5x mais 1. Letra C. F de x é igual a 5x mais 1. Tu igual a 0, né, ó? Tu igual a 0 fica 5x mais 1. Igual a 0, passa 1 para o outro lado, fica 5x igual a menos 1. E passa o 5 dividindo, x é igual a menos 1 sobre 5. Beleza? Quando é que o f de x é maior que zero? Pronto, f de x é maior que zero quando x for maior que o número menos 1 quinto. Quando é que o f de x vai ser igual a zero? Quando x for exatamente igual ao valor menos 1 quinto. E quando o f de x é menor que zero? Quando x for menor que o valor menos 1 quinto. Beleza? E na letra B, a função é f de x igual a menos x sobre 3. Primeira coisa, fica igual a zero, né? Então fica menos x sobre 3 igual a zero. Passo 3 multiplicando, vai ficar menos x igual a zero. Então o x é zero mesmo, tá? Mas por que isso é 3, tá? Hã? Ah, é 3 vezes 0 dá... É, 3 vezes 0 dá zero, né? E aí, ó, quando é que o f de x é maior que zero? Quando o x for menor que zero. Quando é que o f de x vai ser igual a zero? Quando o x for também igual a zero. E quando é que o f de x vai ser menor que zero? Quando o x for maior que zero.
clicar o zero do outro lado. Ó, o 3 vai multiplicar. Ó, o 3 vai multiplicar o zero. Só que quem multiplica o zero é 3 vezes 0 é 0. Entendeu? Olha lá, questão número 3, ó. A questão número 3, ele fala o seguinte, que o f de x é igual a b. Ou seja, não tem a x. Não tem x. E agora? Aí ele quer saber, ó, quais são os valores de x para que o f de x seja maior ou menor que zero. Não tem x, como é que vai ter valor de x? Não. Não tem x. Como é que vai saber pelo valor do x? Não precisa, não tem valor de x. Deu para entender, gente? Se a função aqui é f de x igual a b, não tem x. Então como é que eu respondo essa questão? Não tem valor de x para isso. Beleza, gente? Bota uma dessa na prova. Vê se vocês se lembram. Será, hein? Porque já lá, se chegar o modo que vai com 3, né? É. Escreva a lei de 3 funções que tenham as seguintes características. Lei de 3 funções. É para escrever a lei de função, né? Escrever a lei de função é fazer isso com vermelho. Tá certo? Botar a estrutura. O x tem que ser igual a menos 1 meio. Para o f de x dar zero. Ok? O x tem que ser menos 1 meio para o f de x ser igual a zero. Então, qual seria a função? É menos b sobre a, lembra? O x é menos b sobre a. Ok? Menos b sobre a. Então vai ser o quê? F de x é igual a x mais, não, 2x mais 1. Pronto. Menos 1 sobre 2. Menos b sobre a. Ok? Letra b. Ele quer agora que o x seja menor que menos 1 meio. Menor que menos 1 meio. Para o f de x ser negativo. Função crescente, né? Eu posso colocar aqui f de x igual a 2x mais 2. 2x mais 2. Letra C. X maior que menos 1 meio, f de x maior que 0. Eu posso colocar aqui, ó. F de x igual a 3x mais 1. É só ajustar o valor do A e do B nas outras. Ok? Quinta. Sabe-se que o lucro ou prejuízo de uma empresa com a produção de x peças é dado pela função f de x é igual a 50x menos 500. Com x pertencente aos naturais, quantas peças essa empresa precisa produzir no mínimo para ter lucro? Lucro é, o resultado tem que ser positivo, né? Lembra disso? Então, 50x menos 500. X tem que ser maior. Tem que dar um resultado positivo, maior que zero, cada lucro. Passa o 500 para cá, como é que fica? 50x maior que 500. 500 agora é positivo, porque ele passou para o outro lado da desigualdade. 50 vai dividindo aqui, ó, vai ficar x maior que 500 sobre 50. E quanto é que dá essa divisão aqui? X maior que
Q10. Então qual é a resposta da questão? Qual é a resposta da questão? Para ter lucro. Hã? X tem que ser 11. Não, mas dá pra saber isso sem fazer. Entenderam aí, gente? Para ter lucro, eu preciso que seja um resultado maior que zero. Ok? Então eu faço como se fosse uma equação normal. Beleza? Eu faço como se fosse uma equação normal. Pego 500 negativo, passo para o outro lado, fica positivo. Pego 50 que está dividindo, passo para o outro lado. Ou pego 50 que está multiplicando, passo para o outro lado, dividindo. Por isso que fica essa divisão aqui, ok? 500 dividido por 50 dá quanto? Dá 10. Certo? Só que ele tem que ser maior que 10 para dar lucro. Ok? Para dar lucro tem que ser maior que 10. Ou seja, tem que ser no mínimo 11. Beleza, gente? Ok? Essa aqui é uma questão boa de prova. Tá avisando? Vai lá. Posso apagar aqui, posso? Esse lado aqui. Considere a lei de função ax mais b, em que a e b são números reais e x pode ser qualquer número real. Se os pontos 1 e 2, menos 1 e 0, pertencem ao gráfico de f, então x, ou então f de x é maior que 0 para... Ah, é função para marcar, né? Letra b, ou sexta questão, a função é f de x igual a ax mais b, e os pontos são 1, 2 e menos 1, 0. 1, 2. Aí aqui o que é que tu pode fazer, ó? Ó, aqui o que é que tu pode fazer? Para saber o valor de A, lembra daquela fórmula? F de x2 menos f de x1 sobre x2 menos x1, lembra disso? Aí, ó, quem é o f de x2? Que é o y, né? É o zero. Quem é o f de x1? É o 2. Quem é o x2? Menos 1. Quem é o x1? Lembramos que o x são sempre os primeiros valores e o y, o f de x, são sempre ser um dos valores do parêntese, beleza? Tranquilo? Então, bora lá, ó. Substitui. F de x2, a gente coloca quem? Zero. Menos. F de x1, 2. Sobre. X2, menos 1. X1, 1. Beleza? Fica quanto? Ó? Fica menos 2 sobre menos 2. Que vai dar igual a quanto? 1. Então, A é igual a 1. Ok? Aí, ó. Segundo passo. Segundo passo. Tu pega esse par aqui, ó. Tu pega esse par aqui e substitui o x por 1 e o f de x por 2. Ou seja, vai ficar 2 igual a x mais o b. Beleza? A gente substitui na estrutura. O f de x é 2. Então tá aqui, ó, 2. O a é 1, 1. X é 1, 1. E o B a gente não sabe, ok? Quanto é 1 vezes 1? 1. Então fica 2 igual a 1 mais B. Então B vai valer quanto, hein, gente?
B vai valer quanto? 1. Então, que função é essa? F de x é igual a x mais 1. Pronto, essa é a função. Ok? Aí ele quer saber quando é que ele vai ser maior que zero. Quando é que essa função vai ser maior que zero? O que é que tu faz? Posso parar aqui? Posso letrar? Letrar? Posso? Ah, pode. Quando é que essa função vai ser maior que zero? É só tu fazer aqui, ó. X mais 1 é maior que zero. Tá certo? Então aqui, ó, passo um pro outro lado, fica fica negativo, vai ficar x maior que menos 1. Tudo bem, gente? Tem alguma opção que fala isso? Tem alguma opção? É a letra D de jeans, tá aí, ó. Letra D. X maior que menos 1. Tudo bem, gente? Beleza? Copia pro ato que eu vou apagar, para dar a matéria nova. Meu Relâmpago Marquinhos. Classic.
Eu não posso falar o verdadeiro nome, né? Mate. Eu não posso falar o meu verdadeiro nome do carro. Então assim, ele anda, sei lá, só pra dar uma noção, 14 km por litro. Aí, se ele não andar nada, ele gasta quanto? Nada. Nada. Porém, quando ele andar, ele vai gastando 14 quilômetros por litro, beleza? Então a gente pode fazer uma tabelinha com o tanto de quilômetros que eu ando e o tanto de litros que eu gasto, beleza? Posso pagar a letra C e D? Então, ó, vamos fazer aqui a tabela. A tabela do Relâmpago Marquinhos, ó. Ó. Relâmpago Marquinhos, a gente vai fazer uma associação de litros. De litros gastos e quilômetros rodados, tá? Vamos fazer aqui a associação, ó. Se liga, ei. Se ele gasta um litro, ele anda quantos quilômetros? 14, como eu falei. Porém, quando ele usa 2 litros, ele vai rodar quantos? 28. 3 litros. 42. 4 litros. 26. Vamos pegar 10 litros. Hã? 140, mano. É só botar o zero aqui e o zero aqui. 11, dá quanto? 154. E assim sucessivamente, tá? Mas tu percebeu como é o esquema aí? A função vai ser o quê, ó? Mesma coisa, a função. Tu vai descobrir o A. Ó. Tu vai descobrir o A. Ai, tio, o B eu consigo descobrir? Consegue. Eu poderia descobrir o B sem precisar calcular o B? Poderia. É só tu pegar a situação. Qual é a situação? Relâmpago Marquinhos é o carro. Se ele não gasta nenhum litro, ele não anda nenhum quilômetro. Ou seja, é tudo zero. É tudo zero. Então B vai valer quanto? Zero. E aí tu acha o A através dessa fórmula aqui, ó. Tu pega o F de X2, 28. Tu pega o F de X1, que é 14. Divide por X2, que é 2. Menos X1, que é 1. Quanto é 28 menos 14? 14. 2 menos 1. Então o resultado é quanto? Isso aqui é o valor de quem? Do A. Oi? Sem precisar. Tu já sabe quanto é, né? Aqui, ó. Qual é o padrão de crescimento dele, tu já sabe qual é o A. Mas eu só fiz o cálculo só para mostrar mesmo. Então a função é quanto? F de X? 14x. Não, acabou, só isso. Beleza, gente? Vai acabar dessa prova? Vai. Tudo bem aqui? Ok? Tá, vai. Hã? Vou explicar. Oh, não, Relâmpago Marquinhos na andar de carro. A cada litro que ele gasta, ele anda 14 quilômetros. Só isso. Aí tu faz aqui, ó, 1 litro, 14. 2 litros. 3 litros. 4. É. Aí tu só vê qual é o padrão. O padrão é o quê? 14 quilômetros multiplicado pela quantidade de litros que ele vai gastar. Entendeu? 14 vezes 4, 26. 14 vezes 10,
E aí, base é o quê? É o cálculo para tu descobrir quem é o A da função. Porque a função não é A vezes X, o A vai ser 14. Eu descobri que isso sofre essa fórmula de sempre, né? Lembra dessa fórmula? Mas tem vezes que nem eu precisar dessa fórmula. Mas tem vezes que tu nem vai precisar se tu souber como é o padrão. Por exemplo, vamos pegar aqui as hora-aulas, né? Tio, quanto é que o senhor ganha de salário? Quanto é que o senhor ganha de salário? Um pau de ganho, um quarto de ganho. Exatamente. Mas assim, ó, se eu fosse dar aula lá em casa, particular, eu cobro R$50 a hora lá em casa. Ou então na casa da pessoa que for dar aula particular. R$50 por hora. Ó. Como é? Aí, ó, faz a tabelinha, hora e dinheiro. Ó, horas e dinheiro. Se a pessoa trabalhar uma hora a aula, ganha quanto? Hã? 50. Trabalhar duas horas? 100. 3 horas? 10 horas? 10 horas? Trabalhou 10 horas, ganhou quanto? Ah, tá, 500. 500. Eu falei que foi 200. Trabalhou 40 horas. Esse cara é burro, né, rapaz? 2000. Vai ensinar o cara. Ou seja, vai aumentando de quanto em quanto? 50-50. Ou seja, quem é o FDX? 50. Não. 50X. Pronto, só isso. Só isso. Só isso. FDX é igual a quanto? 50X. Beleza aí, gente? Tranquilo? Difícil? Não. Não? Não. Então, pra tarefa. Tarefinha. Páginas, ó, 276, 277, mas tu vai fazer a partir da questão 3. Faz a primeira nem a segunda. Tá ok, gente? E aí, ó, você que gostou do vídeo, dê like, viu? Se inscreva no canal. Tchau. Valeu, Valeu,